De acordo com a experiência humana, tudo parece cair em direção à Terra. As partículas de água, se forem suficientemente grandes, não ficam suspensas no ar. Se forem suficientemente pequenas, o ar segura-as. Mas se forem suficientemente grandes, caem. As pessoas não conseguem levitar, caem. Os táxis também não levitam, caem. A água não se limita a cair: bate no chão, acumula-se e, se houver um escoamento, cai para dentro da sarjeta ou seja, tenta ir cada vez para um sítio mais baixo. Se eu deixasse cair um punhado de alfinetes, eles cairiam. Se tiver um alfinete pousado no chão, não salta, nem voa, nem começa a levitar, sem mais nem menos, sem nenhuma razão. Isto é fundamental em tudo o que já experimentámos. Por isso, durante uma boa parte da história da humanidade, ou da história humana, ou da civilização humana, aceitámos isso como um dado adquirido que nos parecia óbvio. Tudo cai. É assim que o universo funciona. Pensar de forma diferente seria uma loucura. Por isso é que este homem, este aqui, é um dos maiores gênios de sempre. Fez muito mais do que o que vou descrever neste vídeo. E qualquer um dos seus feitos, por si, bastaria para lhe garantir um lugar na história. Talvez já tenham percebido que é Isaac Newton. Isaac Newton. Garantidamente, uma das cinco mentes mais brilhantes da história da humanidade. É uma figura bastante fascinante. E uma das suas ideias revolucionárias em torno desta matéria da queda dos objetos foi questionar. Tem mesmo que cair? Será que isto é uma verdade absoluta? Os corpos têm mesmo de cair? E ele disse, pelo menos foi isso que nos fizeram crer, que esta sua dúvida foi inspirada pela observação de uma maçã a cair de uma árvore. É provável que não seja verdade, que, como se vê em bandas desenhadas na televisão, a maçã lhe tenha caído na cabeça enquanto dormia e lhe tenha dado a ideia. Mas se a maioria das pessoas visse, bom, vou desenhar uma árvore, isto aqui é um ramo, vou desenhar umas folhas. Vou desenhar uma maçã aqui. Aqui está a maçã. Para a maioria das pessoas, se partíssemos este ramo, é óbvio, do senso comum, que a maçã cairia. E a maioria, ao observar isto pensaria que essa é a situação normal no universo, mas Isaac Newton, pelo menos naquele dia, ao observar a maçã, disse: por que é que isto aconteceu? Por que que a maçã caiu? E isto de certa forma é um excelente exemplo de pensamento fora da caixa, porque ele se atreveu a questionar algo que durante milhares de anos, ou dezenas de milhares de anos, era tido como um dado adquirido, porque sempre assim fora. Terá mesmo de ser assim? Terá mesmo de ser sempre assim? E esta pergunta conduziu por uma linha de raciocínio que lançou as bases de toda a mecânica clássica, que, em boa parte, ainda hoje usamos. Em parte, foi substituída por este senhor nos últimos 100 anos. Mas, para a maioria das situações com que nos deparamos, ao nível da superfície da Terra, em que não nos aproximamos da velocidade da luz, ainda podemos usar a matemática que nasceu desta simples pergunta de Isaac Newton. Além de ter sido capaz de pensar que talvez haja algo a puxar a exercer uma força sobre essa maçã, de modo a trazê-la até ao chão, formulou toda uma, chamemos-lhe, lei em torno desta questão. Como pode imaginar, aquilo que Isaac Newton acreditava ter trazido a maçã até ao chão é a gravidade. A gravidade. E formulou a lei universal da gravitação, também conhecida por lei da gravitação universal. E nela teorizou que a força entre dois objetos... É uma quantidade vetorial. Vai sempre atrair os objetos um para o outro. Portanto, no sentido da aproximação de um para o outro. A força da gravidade entre dois objetos é igual a este G grande, que, na verdade, é apenas um número. Já vamos ver que é um número bastante pequeno até. Talvez seja melhor escrever aqui. É um número pequeno. Já vos digo daqui a pouco. É igual a esta constante é esta constante gravitacional universal que é um número muito pequeno vezes a massa do primeiro objeto vezes a massa do segundo objeto a dividir a dividir pela distância entre os dois objetos a distância ao quadrado isto é a distância distância entre os dois objetos entre os dois objetos Se estivermos a falar da força da gravidade na Terra, escolhemos uma das massas para representar a Terra. Esta massa. Se estivermos a falar de uma situação na Terra, escolhemos uma para representá-la. Este é o objeto que está na Terra, por exemplo, eu. E esta é a distância entre os centros de massa de ambos os objetos. Entre o centro de mim, não vou alongar-me muitos pormenores, hei de fazer um vídeo pormenorizado sobre centros de massa. E o centro da Terra. É aproximadamente a distância a que eu estou da superfície da Terra. Meço sensivelmente o metro e metade dessa distância. A distância do meu umbigo até ao centro da Terra é este número aqui. Mesmo antes de falarmos de mim e a Terra, alfinetes e a Terra, ou táxis e a Terra, e dessa força da gravidade, talvez vos surja uma ideia estranha. Talvez pensem, pela forma como Isaac Newton define a gravidade, a julgar por esta fórmula aqui, há gravidade entre quaisquer dois objetos. Mas estão a olhar para um monitor de computador neste momento. Vou tentar desenhar um computador. Um computador dos antigos. Não tem um ecrã plano, mas dá para perceber. Estão a olhar para um monitor de computador. Por que é que não são atraídos para o monitor? Por que é que não vos entra pela cara dentro? E a resposta a isso é: este número é mesmo muito pequeno. E, na verdade, há alguma força de atração entre vocês e o computador. Só que é mais do que compensada pelo atrito entre o computador e a secretária e pelo atrito entre o vosso corpo e a cadeira, que são provocados pela força entre o vosso corpo e a Terra, pela força da gravitação e pela força da gravitação entre o computador e a Terra. Tanto o vosso corpo como o computador têm massas tão pequenas que não notam são forças irrisórias que são superadas por outras forças que impedem o computador de deslizar contra a vossa cara ou a vossa cara contra o computador. Só para terem uma ideia, este G, este G grande, esta constante de proporcionalidade, só para verem como é pequeno, é igual, vou arredondar, aproximadamente 6,67 vezes dez levantada menos 11 newtons. Vamos de falar mais sobre newtons, que são a unidade métrica da força. Newtons metros por quilograma quadrado. Aliás, vou escrever assim. Newtons vezes, quer dizer isto corretamente, newtons vezes metro por quilograma, metro por quilograma quadrado. É um conjunto de unidades esquisito, mas as unidades estão lá. Quando multiplicamos por duas massas que estão em quilogramas e dividimos pela distância que está em metros, o resultado é em newtons. Quero que fique claro, este número é minúsculo, 10 elevado a menos 11. Se eu escrevesse 10 elevado a menos 11, seria 0,0 e depois nós teríamos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zeros. Deixem cá verificar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 este número é o mesmo que 6,67 vezes isto aqui. Estamos a falar de um número minúsculo. Por isso é que, quando multiplicamos por números não muito grandes, se não usarmos a Terra, mas sim um humano ou um computador, a força será mesmo muito, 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 muito pequena. Tão pequena que nem damos por ela e será compensada por outras forças. Portanto, estes corpos não voam um contra o outro. Mas, se pensarmos em corpos enormes como a Terra, a força da gravidade começa a notar-se, e muito. Não vou dar-vos a massa da Terra neste vídeo, embora seja interessante e possam pesquisar essa informação. Mas se puserem a massa da Terra aqui e a distância aproximada da superfície da Terra ao seu centro, aqui no R, e multiplicarem isso por G, todos estes termos. Este termo se multiplicarmos este termo por este, a dividir por este termo ao quadrado, poderão simplificar isto por aquilo a que, por vezes, se dá o nome de g pequeno, g pequeno, isto pode ser visto como o campo gravitacional da superfície da Terra. Também é o mesmo que a aceleração da gravidade perto da superfície da Terra. isto é, mais uma vez, vou arredondar é, em termos de unidade, em termos de unidades, 9,8 metros por segundo quadrado. Depois resta-nos a outra massa. Vezes m1. Para simplificar, se um corpo estiver perto da superfície da Terra, a distância é relevante. Mas se estiver perto da superfície da Terra, podemos dizer que a força da gravidade será igual a este g pequeno vezes a massa do corpo que está próximo da Terra. Se, por exemplo, a massa do corpo for o meu corpo, imaginem que eu peço 70 kg. No meu caso, eu tenho, aliás, não devia falar em peso, mas de uma massa de 70 kg. A minha massa é 70 kg. O peso é uma força, mas clarificaremos isso mais adiante. A minha massa é 70 kg. Agora podemos calcular a força que a Terra exerce sobre mim, que equivale ao meu peso. Nesta situação, a força será G, que é 9,8 m por segundo quadrado. 9,8 metros por segundo quadrado vezes a minha massa, que é 70 quilos. Vezes 70, vezes 70 quilos. Vou tirar a minha calculadora para fazer este cálculo. 9,8 vezes, vezes 70, que dá 686. Isto é igual a 686 metros por segundo quadrado. Quilogramas, metros por segundo quadrado. Ou, isto é exatamente o mesmo que. Isto é a definição de um Newton, isto é, um Newton, cujo nome foi dado em homenagem ao pai de toda a física clássica. O meu peso sobre a Terra, que é o mesmo que a força que a Terra exerce sobre mim, ou melhor,. A Atração gravitacional entre a Terra e eu é 686 newtons. Quero fazer-vos uma pergunta interessante. Aqui está a Terra. Eu sou eu sou menos de um bocadinho, de um bocadinho na Terra. Mas para simplificar, imaginemos que isto sou que isto aqui sou eu. Ando aqui alguros pelo Oceano Índico. Este pontinho sou eu. Já sabemos que a Terra está a puxar-me para baixo, com uma força de 686 N. A pergunta que vos faço é: estarei a exercer alguma força sobre a Terra? E se for o caso, a força que exerço será maior ou menor do que aquela que é exercida sobre mim. E o vosso palpite, a vossa reação imediata, talvez fosse: a Terra é tão grande e você é tão pequena que, obviamente, a força exercida pela Terra sobre si tem de ser. Maior do que a é exercida por si sobre a Terra. Mas não é assim. A força exercida pela Terra sobre mim é de 686 N. E eu também exerço uma força de 686 N sobre a Terra. Eu também exerço uma força equivalente sobre a Terra. Isso faz-nos sentir muito poderosos. Podem achar que isto não faz sentido. Se tivesse um prédio aqui. E alguém quiser saltar do prédio, a força da gravidade começará a agir sobre o corpo que acelerará para baixo. Não me parece que a Terra acelera em direção ao corpo, todos daríamos conta disso. Sempre que alguém saltasse de um prédio, e se a Terra começasse a acelerar. Devem encarar isto desta forma. A força é a mesma. Vamos abordar este assunto com mais detalhe noutros vídeos. A força é igual a massa vezes aceleração. Então, quando falamos de 686 newtons... 686 N, em termos da atração gravitacional entre mim e a Terra, será igual a 68 kg. O que provoca uma aceleração considerável em mim. Então, neste caso, se calcularmos A, aqui dará 9,8 m por segundo quadrado. Agora, se fizermos o mesmo em relação à Terra, já vos disse, a força exercida é a mesma. 686 newtons. Mas agora, se quisermos calcular a aceleração da Terra a partir dessa força, ficaremos com um número enorme aqui. Nem vou escrever. Vou pôr número enorme aqui. Número enorme vezes a aceleração da Terra na minha direção. E como este número é enorme, este será minúsculo, um número super super pequeno. E, sinceramente, o mais certo seria essa força ser compensada pela aceleração da Terra, ou da força da gravidade, entre a Terra e todas as outras pessoas e objetos sobre a superfície do planeta. Ao fim de contas, acaba por compensar. Mas, mesmo que isso não acontecesse, mesmo que a Terra só interagisse comigo, teria uma aceleração irrisória, nem se notaria a aceleração da Terra na minha direção. Mas a aceleração do meu corpo em direção à Terra, essa sim, é grande devido à enorme diferença entre as nossas massas. Embora a força de tração seja a mesma.